Vamos ver aqui o nivelzinho fazendo pause buffer. Obrigado, Sensei, pelo clipe. Vamos ver se o nivelzinho tá bom no pause buffer. Vamos ver. Vamos ver. Até acho que dá pra fazer. Tirando print pra caralho. Atirou sem pausar mesmo. Ai. Meu Eu aqui Deus, fica batendo velho. volta aqui o barulho, velho. Puta merda, cara. Só os prints, os prints. Fica batendo foto, bagulho. Ai, caralho. Tá pegando mais de 42k na live dele. É, pelo menos o pessoal se solidarizou pela situação, né, velho? A situação ridícula do caralho. Ai, meu Deus. C. Melhorar essa parte aqui que tô. Ai, eu te amo, nivelzinho. Vá tomar no cu, cara. Nossa, puta merda. Ai, velho. Fui vendo o histórico. Eu fiquei 2 horas tirando print. Puta que pariu, nivelzinho. Isso é muito bom, cara. Isso aqui não dá pra fazer não no controle. Só no teclado, porque solta o mouse, tá ligado? Solta o mouse? Nem sabia que funcionava. Você perguntava pra mim, eu falava que funcionava, seu safado. Por que que você não acredita? Sempre que eu for falar alguma coisa, eu vou pedir pro Sensei te contar. Você errou. O pior é que eu nem falei nada. Não, tá aqui. Eu troco alguns, Void. Eu troco alguns. Na real, a maioria é padrão. A única coisa que eu troquei mesmo é o ESC, que tá no meu botão do mouse, e no B pra pausar. Já ganhar só no PC, não, pô. Se tem botão de pause, dá pra fazer. Se tem botão de pause, dá pra fazer. Quando eu vou fazer isso, Void, eu uso o botão do mouse. Mas tem gente que não gosta. O Billy, por exemplo, acha horrível no botão do mouse. Ele coloca no X. Mas é só um exemplo. É o que você tiver mais confortável, você coloca. Achar que funcionava. Mas eu falava que funcionava. Sem vergonha.